Bem pessoal, há um tempo atrás eu trouxe-vos um vídeo aqui ao canal sobre Carla Matadinho, que juntamente com o marido Paulo Sousa fundaram a companhia Yellow Star. A Carla Matadinho é uma produtora e acusou a nova direção da Casa do Artista, presidida pelo ator José Raposo, de ter cortado um vínculo de 6 anos de trabalho cultural. Fizeram acusações graves, dizendo que foram para a rua sem dó nem piedade, que os expulsaram, que foram postos na rua, sem mais nem menos. E ainda foi mais longe com as acusações, ao deixar no ar uma suspeita, dizendo: de repente houve interesses internos de pessoas da nova direção da Casa do Artista, lançando assim críticas a José Raposo e a outros tantos que tinham entrado para a direção. José Raposo, perante estas críticas, perante estas acusações, decidiu quebrar o silêncio e responder à empresária. A Yellow Star esteve lá no Teatro Mano Cortês 5 anos. O contrato expirava em 2021 e a direção anterior decidiu que, quando terminasse, não seria renovado. Quando entramos, só executámos o que estava decidido, começou por explicar o presidente da Casa do Artista à revista TV Guia. O Teatro Armando Cortês tem de estar aberto a qualquer companhia, faz todo o sentido ser de todos. Decidimos fazer uma programação abrangente, seja de que género for e de que sítio do país for, dentro de uma programação que será gerida por nós, explicou o ator. Sobre os tais interesses escondidos que Carla Matadinho tinha insinuado, José Raposo é bastante claro. Não há interesses nenhuns, porque nós, da direção, comprometemos-nos a não produzirmos espetáculos na Casa do Artista, através das nossas produtoras. Os nossos interesses são defender os residentes da casa, esclareceu então José Raposo. É isto, pessoal. Até o próximo vídeo.